Olá, crianças! Hoje a tia trouxe uma história com desenho para vocês. Quem aí gosta de desenhar? Então, vamos desenhar e ao mesmo tempo contar uma história. Sendo assim, hoje a nossa história será um pouco diferente. Enquanto eu vou contando a história, nós vamos também desenhando algumas coisas um pouco esquisitas, meio estranhas, onde no final iremos descobrir juntos no que se transformou este desenho, tá bom? E para fazer esta atividade junto com a tia, nós iremos precisar de um pedaço de folha, tá? Uma folha, um papel e também pode ser um caderno ou uma caneta, um lápis de cor, o que vocês preferirem, tá bom? Então a tia agora vai colocar a câmera voltada aqui pro papel, tá? Para vocês verem o desenho direitinho e para vocês irem acompanhando junto comigo a história e ir desenhando junto com a tia, tá bom? A tia não vai aparecer agora na filmagem para vocês. O importante é que vocês visualizem bem o desenho, que a gente faça junto, tá bom? Vamos lá? Então a nossa história vai começar, tá bom? Você conhece a história de uma velhinha que queria acender uma fogueira? Essa é a nossa história de hoje. Essa é uma história de uma velhinha que vivia em uma casa que se parecia. Ela vivia em uma casa que se parecia com um castelo, e tinha duas torres esse castelo. E nesse castelo tinha também, sabe o que? Tinha duas janelas grandes, duas janelas. Estão acompanhando, crianças? E também tinha uma porta grande, isso. Então, como fazia frio, a velhinha decidiu: vou sair e vou procurar lenha para fazer uma fogueira. Então ela pegou o caminho que ficava ao lado da sua casa, tá bom? E foi procurando, mas nada encontrou. Não havia madeira por lá. E ela pensou assim: tá tudo bem, como aqui não tem, vou pegar um caminho com curvas. E assim ela fez um caminho com curvas. E procurou, mas nada encontrou, não havia madeira ali. E ela disse assim: tudo bem, como aqui não tem, pegarei um caminho que desce. Pegarei um caminho que desce. E assim ela fez. E então ela quase caiu em um buraco. E continuou andando mais um pouco. E quase caiu em um outro buraco. Nossa! E ela continuou andando. E mais um pouquinho, ela quase caiu no terceiro buraco. E ela falou: continuarei andando. E então quase caiu no quarto buraco. E ela pensou assim: não vou achar lenha, acho melhor ir embora para casa. E assim ela fez. Foi embora para a sua casa novamente. Quando chegou em casa, o que foi que ela viu de cada lado da porta? Vocês sabem? Olha só, 3 pedaços de madeira de cada lado da porta. Olha, crianças, estão acompanhando, fazendo junto com a tia? Ela recolheu essa madeira, montou a sua fogueira e acendeu o fogo. E aí, o seu gatinho, que agora apareceu um gatinho, descobrimos que o nosso desenho
se transformou em um gatinho, crianças. E o seu gatinho, então, sentou no seu colo. E eles ficaram ali juntinhos, olhando a lua, olhando a lua. E também as estrelas. Ficaram ali juntinhos, olhando a lua e a estrela por um bom tempo. E essa foi a nossa história de hoje, crianças. A velhinha que queria acender uma fogueira, onde no final apareceu o nosso gatinho. Espero que vocês tenham gostado e que tenham acompanhado a historinha fazendo desenho junto com a tia. Mas vocês podem fazer em casa também, tá bom? A tia vai ficar esperando a atividade de vocês com este gatinho da nossa história. Tchau, crianças!